Senhores espectadores, boa noite a todos. Bem-vindos a Guimarães, cidade berço de Portugal. Para esta 7ª emissão de Jogos Sem Fronteiras 1990, escolhemos como cenário de fundo o imponente Castelo de Guimarães, fundado nos finais do século X pela Condessa Mumadona, como proteção ao então recém-criado convento, mais tarde transformado na Colegiada de Santa Maria da Oliveira. Guimarães é uma cidade monumental, no centro de uma região rica em arquitetura de várias épocas, que nós vos vamos mostrar mais detalhadamente através das imagens do filme que se segue. O burgo vimaranense, que viria a ser o berço da nacionalidade, foi fundado pela Condessa Mumadona. Foi em 24 de junho de 1128 que se escreveu a primeira página da história de Portugal, com a vitória alcançada na Batalha de São Mamede por Dom Afonso Henriques, primeiro rei de Portugal. São 8 séculos de história que Guimarães testemunha com o seu monumental recheio arquitetónico. A Colina Sagrada, com o castelo e capela de São Miguel do Castelo, onde reza a tradição, foi batizado o primeiro rei de Portugal. Ao lado, ergue-se majestoso o Paço dos Duques de Bragança. De grande beleza, ao Largo da Oliveira, alberga monumentos tão importantes para a história deste país, como a Igreja de Nossa Senhora da Oliveira, onde Dom João I fez a entrega do seu peso em ouro em agradecimento pela vitória na Batalha de Aljubarrota. O Padrão do Salado comemora a vitória de Dom Afonso IV na batalha com o mesmo nome e o edifício dos antigos Passos do Conselho. O Convento de Santa Clara, atual edifício da Câmara Municipal, e o Mosteiro de Santa Marinha da Costa são também referências obrigatórias neste percurso histórico. Mas Guimarães não é só história. É também paisagem, cultura, termalismo, folclore, gastronomia, tradições populares e artesanato. Das mãos do oleiro sai a cantarinha dos namorados, plena de simbolismo, e as festas tradicionais que atingem o seu rubro com as Nicolinas, festas académicas, as Gualterianas, grande cartaz turístico da cidade, a Romaria Grande de São Torquato e a peregrinação anual à Penha, local onde se desfruta um dos mais belos panoramas de todo o concelho. Por completo o campo de São Mamede aqui em Guimarães e pela maneira simpática com que nos receberam. E aqui cabe também fazer uma referência aos nossos colegas das televisões estrangeiras que, para além de divulgarem nos seus países a imagem de Guimarães, vêm ajudar os concorrentes das suas equipas respectivas. E começamos pelo nosso colega da TVE, Daniel Vindel. Es difícil saludar aquí España porque llegar y saludar no cuadra. España lleva en el corazón permanentemente a Portugal y por lo tanto traigo el afecto de Arnedo para Guimarães. De França, Marion Genardi. Bonsoir. Bonsoir, boa noite a todos. Je crois que c'est ça. En tout cas, on est très heureux d'être avec vous et merci infiniment pour votre accueil. Et também d'antenne 2, Georges Belair. Bonsoir Guimarães, merci pour votre accueil et vive les Jeux sans frontières. D'Italia chega Feliciana Iaccio. Hola Guimarães, muito obrigada. E naturalmente in bocca al lupo alla mia squadra, la squadra italiana rappresentata dai ragazzi di Ciciano. Da Repubblica di San Marino,
Silvia Badata. Buonasera a tutti, anche da parte mia un caloroso saluto a tutti. Da Jugoslávia, um país que regressa ao nosso convívio aqui nos Jogos Sem Fronteiras, Dušan Marković. E konačno igra bez granica osvojiše Gimarajš. Sve najbolje iz Jugoslavije i televizije Beograda svima vama ovde. Obrigada e boa sorte! E uma vez mais aqui em Guimarães, os nossos colegas da TDM de Macau, onde nós iremos realizar um especial Jogos Sem Fronteiras de Natal no próximo mês de novembro. Ana Isabel Dias. Boa noite, Guimarães. Foi uma longa caminhada para chegar até aqui, mas de facto valeu a pena. De Macau, saudações muito, muito especiais a esta belíssima e acolhedora cidade. E ainda, Paulo Chan. Muito boa noite, Guimarães. Sou Paulo Chan de Macau. Meu nome em chinês é Chan Dafu. 我好高興有機會來到葡國以及跟歐洲好幾個地方的朋友見面，我就要告訴大家，11月份我們又要做主人家，到時在澳門見你們。 Dans une langue plus facile, la bienvenue à toutes et à tous. Bienvenue, bonne chance, mas eu ainda queria dizer que o Paulo Chan me disse há pouco, eu não percebi, foi ele que me disse, que estava a marcar encontro com todos os espectadores para o especial de Natal em Macau. E agora sim, senhoras e senhores, vamos, antes de apresentar os verdadeiros protagonistas da noite, mostrar-vos os nossos árbitros internacionais, Bernard Gallet e Denis Petiot, com a sua equipa de juízes. Bom, Hilário, e agora resta falarmos das equipas. Exato. Aqui estão, espectadores, os protagonistas da noite. E começamos por chamar a equipa de Espanha, que vem de Arnedo. Vem da cidade de Argenteuil. E de Itália, a cidade de Chiciano. São Marino traz a sua equipa de Fiorentino. Para a Jugoslávia e para o Tiché, também as boas-vindas a mais esta sessão dos Jogos Sem Fronteiras. E, finalmente, por Portugal, a equipa de Guimarães. Boa sorte a todas as equipas e que ganhe melhor! Encontramos na cidade berço da nacionalidade, o primeiro jogo vai basear-se numa lápide que se encontra colocada numa das torres da velha muralha da cidade. É uma lápide que ali foi colocada quando o 8º centenário da independência e onde pode ler-se, aqui nasceu Portugal.
Justamente neste primeiro jogo, as equipas vão tentar afixar nesta muralha a frase traduzida para a sua língua. Para tal, dispõem de 7 pregos colocados a alturas diferentes, mas sempre distanciados de 40 centímetros. Vão ter a ajuda de um trampolim, apesar de tudo, o jogo não vai ser fácil. Mas vamos ver. Na primeira série, a equipa da França. Atenção! Da primeira série. Este jogo é, apesar de tudo, difícil, porque ele não pode ajudar com movimentos de braço, uma vez que tem os braços e as mãos, em concreto, ocupadas com a lápide. Algumas tentativas, mas para já a lápide ainda sem estar colocada. Quase, quase. De facto, foi por um triz. Vamos ver se no tempo limite de 1 minuto este concorrente consegue inscrever a lápide na muralha da cidade de Guimarães. Tentativas que falham por um triz, ele pega numa outra lápide. E penso que já em cima do tempo limite, apesar de tudo, deverá ser ainda pontuada a tentativa a resultar por parte do concorrente francês. Vamos ver o quadro dos resultados. Em 1 minuto e a lápide a ser colocada no segundo prego. Portanto, a valer 2 pontos. É que a pontuação será tanto maior quanto a altura a que é colocada a lápide. Vamos preparar-nos para a segunda série, que nos vai trazer o concorrente da Jugoslávia. Atenção! Devia dar a partida a esta segunda série. Vamos ver como é que ele se porta. E foi logo à primeira. Lápide também colocada no segundo prego e, portanto, a valer também 2 pontos à equipa jugoslava. Vamos ver em que tempo. Em 7 segundos. A equipa de Udice a começar bem esta 7ª sessão dos Jogos Sem Fronteiras. Para a terceira série, o concorrente italiano, Denis. Atenção! Público a manifestar-se, mal habituado que está depois da prova do concorrente jugoslavo. E o concorrente algo preocupado com os pés, a olhar bastante para baixo e menos para a muralha, que deverá subir com pouca referência. Agora sim, também no segundo prego, a lápide da equipa italiana. Vamos ver em que tempo. 25 segundos foi o tempo para a prova realizada pela Itália. 2 pontos também. Atenção! Quarta série a começar. O concorrente também a olhar para os pés e o público aqui no campo de São Mamede a puxar por Arnedo. Primeira tentativa falhada. Há que rentabilizar bem o tempo de que dispõem. E agora sim, também no segundo prego da muralha, logo uma equipa que vai contar com 2 pontos à partida. Resta saber o tempo em que conseguiu realizar esta prova. Guimarães vai fazer prova já de seguida, o público já começa a puxar pela equipa portuguesa, 21 segundos para a equipa de Arnedo. Quem vai fazer esta prova por Portugal é o Miguel, que já se encontra a postos. E um grande aplauso do público para o Miguel. Atenção! Denis a dar a partida. E força Guimarães, vamos lá saltar muito bem para ver se conseguimos bater os tempos das equipas anteriores.
surpreendente, ele acaba de colocar a lápide um prego acima de todas as outras equipas, o que lhe vai certamente valer uma maior pontuação. O público a reagir, claro, à prova de Guimarães. E o quadro já daqui a pouco a dar-nos os resultados. Segundos e 3 pontos para Guimarães. E a última equipa a disputar a prova vai ser San Marino. Atenção! Um minuto de tempo limite. Vamos ver como é que as coisas correm para este concorrente de Fiorentino. Uma tentativa que falha, mas ele vai tentar de novo, vai insistir. Ao ambiente que se vive aqui no campo de São Mamede, ele é de facto muito, muito intenso. Existem várias placas a puxar pela equipa nacional, o que de resto é natural, mas as equipas estrangeiras contam também com a simpatia dos espectadores que aqui estão a viver esta edição dos Jogos Sem Fronteiras. E agora sim, antes do tempo terminar, no segundo prego, a lápide da última equipa, a equipa de São Marino. Fica assim concluído este primeiro jogo da noite. Vamos ver qual o resultado. 48 segundos para 2 pontos é o resultado da equipa de Fiorentino. Começa, claro, da melhor forma para a equipa nacional e, de resto, os aplausos do público são bem a prova disso. Bom, mas antes de passarmos a mais um jogo, gostaria ainda de apresentar-lhes o capitão da equipa espanhola, de Arnedo, e de falar também um pouco dessa cidade espanhola. Olá, Juan. Buenas noches. Buenas. ¿Puedes hablarme un poquitino de Arnedo? Bien, pues como representante del pueblo de Arnedo quedan todos los participantes invitados, que aparte de la fama del calzado, tenemos buenos vinos y buena mesa. Vale, eso quedamos para después. Gracias, buena suerte. Hasta luego. Ora bem, Arnedo é uma cidade que se situa na região da Rioja, uma região de que o próprio concorrente destacou os vinhos. Mas isso fica para depois. Para já, boa sorte a todas as equipas. Vamos passar ao jogo número 2. O soldadinho aqui ao meu lado não está quieto, está irrequieto. E eu já lhe disse que nestes jogos da amizade não há inimigos, somos todos amigos. Bom, em 1128, Dom Afonso Henriques, depois da Batalha de São Mamede, contra a Infanta Regenta, conquistou o poder, marcando assim a independência de Portugal. Mas conta a lenda que a vitória se ficou a dever ao facto de ele ter introduzido nas tropas inimigas soldados dentro de barris, quais cavalos de Troia. É isso que vai acontecer no nosso jogo. Um concorrente dentro de um barril vai ser lançado rampa abaixo, tentando derrubar o maior número de soldadinhos em número de 5, que são movimentados como, passo o termo, matraquilhos. Uma vez chegada à água, sai lá de dentro e pega numa espada que está no meio da piscina. Depois, de regresso, com as mãos, com os pés, com a espada, vai derrubar os soldados que faltam. No final, volta ao soldado que está no meio da piscina e coloca a bandeira do seu país. Jogo disputado em 6 séries de uma equipa com o tempo limite de 1 minuto e 15 segundos. A primeira série vai ser disputada pela equipa de Užice, da Iugoslávia. Attention, Bernard, on y va. Attention, prêt. E aí vem o concorrente jugoslavo dentro do barril. Derrubou um soldado. Agora sai lá dentro, como estão a ver. Sai bastante atordoado. Vai buscar a espada e vai ter de derrubar os 4 soldados que faltam. Força Jugoslávia!
Mais um! E com fúria! Estão todos agora de regresso ao centro da piscina para levantar a bandeira da sua equipa. Jugoslávia a terminar a prova. Conseguiu tudo isto, derrubar os 5 soldados e buscar a espada e içar a bandeira no tempo de 44 segundos. E parece-nos que está tudo preparado para a segunda série deste jogo número 2, que vai ser disputada pela equipa de Fiorentino, de São Marino. Bernard, on y va! Atenção! Aí vai! Soldado São Marinense! Derrubou! Derrubou 4 soldados, bravo! O pior é sair de dentro do barril. Logo de uma vez 4 soldados. Como veem, os soldados são movimentados por adversários e nós temos ali um concorrente da equipa de Guimarães a mexer os soldados. É o Lázaro Nunes. Falta um soldado, foi agora derrubado. E ele vai. Bom lançamento à água. Força San Marino! E soa a sua bandeira. Final da prova para São Marino, que merece o aplauso do público. ...45 segundos, apenas mais um segundo que a equipa jugoslava. Os milhares de espectadores aqui presentes já perceberam que a terceira série deste jogo vai ser disputada pela equipa de Guimarães. É o Marco Rodrigues que vai descer a rampa dentro do barril. As ajudantes são a Carla Lemos e a Maria da Luz. Cá em baixo, para o ajudar a sair do barril, que é o pior momento da prova, está o Lázaro Nunes. Atenção! A equipa portuguesa está pronta. Onde vá? Três soldados derrubados e o Marco saiu brilhantemente dentro do barril sem necessitar de ajuda. A espada do Dom Afonso Henriques. E ele aí vai com toda a fúria, derrubar os 2 soldados que faltam. Um, dois, regresso. É bravo, bom salto. Extraordinário esforço e competição do Marco Rodrigues. ...43 segundos! Parabéns à equipa de Guimarães! Atenção! Bernard! S'il vous plaît! Chichiano rampa abaixo com o seu soldado dentro. Derrubou um, derrubou, partiu. Já sabe onde está, já se orientou. Ergue a espada. Muito bem, bravo, Titiano. Faltam derrubar 3 soldados. 2, 3. E agora o percurso contrário. Derrubou, sim senhor. Hesitou ali uns segundos. Boa prova também a do concorrente italiano. E aqui está a final da prova para a Itália. ...49 segundos. Continua à frente com 43 segundos a equipa de Guimarães. Muito bem. Bernard. Arrasou um doido na descida. Ei, na... É
Ei, ficou ali assim, sem descer à piscina, mas o concorrente às ondas merece o vosso aplauso. Conseguiu sair brilhantemente. Lança-se à piscina. Vai tentar rapidamente recolher a espada. Aí está. E agora vai ter de roubar os soldados que faltam, são quatro. Imaginem o que não passou com os soldados de Dom Afonso Henrique dentro dos barris a infiltrarem-se nas tropas inimigas. Boa prova para as fronteiras. Bravo! Fim de prova. Segundos, o mesmo tempo que a equipa da Itália. E falta uma série que vai ser disputada pela equipa de Arnedo. Partida para Arnedo. Fraca pontaria, mas o concorrente lá dentro aguentou-se muito bem. Saiu ali por baixo. É bem dura esta prova. Retirou a espada. Isso, a espada serve de remo, boa técnica. E Arnedo tem que derrubar agora, quando quiser, os cinco soldados. Bosta! Terminou a prova em 53 segundos. Isto significa que para a equipa de Guimarães são 6 pontos. 5 para a Jugoslávia, 4 para São Marino, 3 para a Itália, os mesmos 3 pontos para a França e 1 ponto para a Espanha. No quadro da classificação geral, está em primeiro lugar Guimarães com 12 pontos. Jugoslávia em segundo com 10. Em terceiro, Tiziano com 6 ao lado de São Marino, de Fiorentino também com 6. Espanha em quinto lugar com 5 pontos e com 4 pontos. Em sexto lugar está a França de Argenteuil. E aqui estou com o capitão da cidade de Argenteuil, muito bem enquadrado, tendo como cenário de fundo esta bonita casa vimaranense e à janela 3 pares bem vestidos a preceito com fatos regionais do Minho. Bonsoir. Bon pé, Geraldo. Bienvenue à Guimarães. Merci. Merci à vous. Je souhaite le bonsoir à Guimarães. Bonsoir à la France et bonsoir à Argenteuil. Maintenant, je suis heureux de vous présenter le petit film sur ma ville, Argenteuil, banlieue parisienne, très proche de Paris, au bord des berges, aux berges de la Seine, quoi. Voilà. Merci et bonne chance pour l'équipe. Argenteuil. Argenteuil, pela sua população, é a terceira cidade dos arredores de Paris, a 15 km da cidade de Luz. É aí que se instalam, no final do século XIX, grandes pintores impressionistas como Monet, Renoir e Manet, onde pintam as suas mais belas obras. São Nicolau é, para além de Pai Natal no norte da Europa, o patrono dos estudantes, nomeadamente aqui na zona de Guimarães. As festas em sua honra, as festas nicolinas, constituem de resto um ponto alto do ano académico. E nelas é costume os rapazes oferecerem maçãs às raparigas porque suspiram. Ora bem, inspirada nesta tradição, aliás, inspirado nesta tradição, Poppy Perani criou o jogo que vamos ver de seguida. Aqui no campo de São Mamede, uma rapariga vai estar suspensa sobre a piscina e tem a função de recolher as maçãs que dois colegas seus lhe vão dando ao longo do percurso. Se isto lhe parece difícil, então imagine ainda uma adversária a tentar destabilizar. Mas vamos ver. Atenção! Primeira série com a Espanha, a Itália e São Marino.
Os concorrentes levam as maçãs em equilíbrio. Uma das concorrentes já agarrou a maçã, é a concorrente italiana. Já a colocou dentro do saco. Entretanto, as outras equipas vão fazendo iguais esforços no sentido de conseguirem alguma pontuação. Uma das maçãs acaba de cair na água, há que recomeçar. A concorrente espanhola a colocar bem a maçã sobre o prato em equilíbrio. Os rapazes, uma vez colocada a maçã, não lhe podem tocar, têm apenas que transportá-la à concorrente suspensa. São Marino a recolher agora a sua primeira maçã. Falta apenas Espanha, que ainda não tem nenhuma maçã dentro do saco. O tempo limite para este jogo é de 2 minutos. Aqui a adversária a tentar destabilizar uma das pranchas. 2 maçãs já para a Itália. Espanha a tentar colocar a primeira no saco. E São Marino também apenas com uma maçã. São Marino a colocar agora a segunda. As coisas não estão nada fáceis. Vamos ver se com o desequilíbrio as maçãs não vão parar dentro da água. Itália a recolher a terceira. Espanha num constante vai bem. Mas maçãs mais nenhuma. Termina assim ao apito do árbitro esta primeira série que reuniu em competição Espanha, Itália e São Marino. Resultados parciais, portanto, deste jogo número 3, um jogo que se baseia nas festas nicolinas. E vamos então dar início à segunda série que reúne os concorrentes da França, Jugoslávia e Portugal. Denis? Atenção! Prêt! Os concorrentes a partirem com as suas maçãs em equilíbrio. Por Portugal jogam o Fausto, o Rodrigo e a Celeste, que está suspensa. Vamos ver como se desenrola esta prova para a equipa de Guimarães. Até agora com provas muito boas. Primeira maçã para Guimarães. Igualmente para as outras duas equipas, Jugoslávia e França. Efetuado, os concorrentes muito atentos aos pratos onde se encontram em equilíbrio as maçãs e o concorrente francês acaba de deixar cair a sua maçã. Segunda maçã para a equipa da Jugoslávia e estamos a crer que também para Guimarães. Exatamente, a Celeste a meter a maçã no saco. Provas muito aproximadas nesta segunda série. A França a arrecadar agora a sua segunda maçã. A Jugoslávia em posição difícil e facto é a maçã vai parar à água, vamos ver. A Guimarães também, e por um triz, foi pena. Mas ainda podem rentabilizar o resto do tempo de que dispõem. Agora o apito a dar o fim a esta segunda série. A Jugoslávia com 1 minuto e 1, 2 frutos. França, 1 minuto e 36 também, 2 frutos. E resta agora saber o resultado de Guimarães. 1 minuto e 9, 2 frutos e o público a reagir aqui no Campo de São Mané. Isto significa em termos de pontos que a Itália ficou à frente com 6 pontos, 5 para a Jugoslávia, 4 para Portugal, 3 para a França.
2 para São Marino e 1 para Espanha. Em termos de classificação geral, isto significa que Guimarães continua à frente com 18 pontos, 15 para Udice, 12 para Chichiano, 8 para Fiorentino, 7 para Argentin e apenas 6 para a equipa de Arnedo. Para ficarmos a conhecer melhor as cidades que nos visitam, vamos agora falar de Chichiano. Buonasera, Aldo. Ciao a tutti. Che puoi dirmi su Chichiano? Ma Chichiano è un paesino piccolino di 13.000 abitanti e dista circa 25 km da Napoli. È famoso per l'agricoltura, tant'è che è circondato da una catena di ristoranti. E poi inoltre abbiamo due fabbriche famosissime. L'una fa la pasta e i biscotti, l'altra conserva vitale e legumi e nient'altro. Forza Cicciani, saluto tutti i miei amici. Grazie, in bocca al lupo. Ciao. Capitão da equipa de Chichiano, equipa que vem de Itália, e para falarmos desta cidade, podemos dizer-lhe que se situa a cerca de 25 km de Nápoles. É uma cidade de fortes influências etruscas e romanas, uma cidade que vale por isso mesmo a nossa visita e o nosso olhar atento. É também uma cidade, como todas as cidades italianas, conhecida pela pasta ou pelas suas massas. E vamos continuar com festa rija e bem sonora. Ainda falando das Nicolinas, os estudantes de cada bairro constroem os seus próprios tambores de vários tamanhos e com vários sons, de modo a receberem o prémio dos melhores. O som aqui no jogo é apenas pretexto para acompanhamento de um percurso aquático feito em tambores-barcos. Quem vai acompanhar é os antigos alunos, estudantes do Liceu de Guimarães, e vão tocar o toque de pregão. Primeiro os concorrentes saltam para os tambores, furam a tampa, depois pegam num remo, apenas um que está lá dentro, e remam até à meta. A classificação é dada pela ordem de chegada e pelo tempo. Tempo limite, 3 minutos. Em prova, as 6 equipas. São Marino, Espanha, Itália, Portugal, Jugoslávia e França. Da equipa portuguesa temos os dois Maxis, o Lázaro Nunes e a Isabel Portilha. Atenção! Bernard! On y va. Attention. Prêt. E aqui estão os concorrentes de cada equipa a subir para cima deste tambor-barco com muito cuidado, porque o equilíbrio neste jogo é muito importante. E estão a furar, como estão a ver na imagem, para chegarem lá dentro rapidamente, tirarem o remo e começarem a arrumar, a fazer o percurso total da piscina. Força Isabel, força Lázaro. A França, e aqui está de novo a equipa portuguesa, força Lázaro. Mais um bocadinho. E os tambores da Associação dos Antigos Estudantes do Liceu de Guimarães. É o som de acompanhamento, o toque do pregão. Força, Isabel, força! E equilíbrio, não se desequilibrem. O Lázaro é entrar dentro do tambor. É isso, um bocadinho mais para a frente.
Mais para a frente um bocadinho. Se eles caem à água, é um desastre. A Itália já tem o remo cá fora. Como veem, a concorrente italiana vai tentar equilibrar o tambor. É uma prova que exige uma boa coordenação dos dois elementos. E agora sim já temos a Isabel e o Lázaro dentro do tambor. A Itália com alguma vantagem em relação aos outros concorrentes. A Jugoslávia inicia agora o seu percurso. O remo não sai, o remo não sai da equipa portuguesa. A Itália a fazer boa prova. Ciciano à frente. E agora sim, vá, vamos recuperar o tempo perdido. Toca a recuperar o tempo perdido. Guimarães. Toca a recuperar o tempo perdido. E a Itália rema devagarinho, mas com segurança. A João Peio iniciou agora o seu percurso a remar. Guimarães a ser incitado pelo público. E a remar bem. A Itália quase a chegar à meta. Estamos certos que vai ser o primeiro. Vai ser a primeira equipa. Mas não estamos em erro. E esperemos que sim. Portugal em segundo lugar, pelo menos. Luta renhida entre a Itália e Portugal. É extraordinária a recuperação da equipa de Guimarães. Extraordinário esforço dos dois concorrentes, Lázaro e Isabel. Chegou em primeiro a Itália, Ciciano, e em segundo Guimarães. A Espanha aproxima-se da meta. Arnedo. Fuerte Arnedo. Terceira equipa a chegar, a equipa de Arnedo, e ainda restam a França, a Jugoslávia e São Marino. O tempo limite, recordamos, que é de 3 minutos. Chegada da Jugoslávia. E ali o nosso Maxi da equipa da Jontei a fazer um verdadeiro esforço. Jugoslávia em quarto lugar. São Marino em quinto. E finalmente em sexto lugar está a França. Vamos saber a pontuação. 6 pontos para a equipe de Ciciano. 5 para Portugal, para Guimarães. 4 para a Espanha. 3 pontos para a Jugoslávia. 2 para São Marino e 1 para a França. Classificação geral. À frente continua Guimarães com 21 pontos. Seguida de Ciciano com 18. Em segundo lugar é Zeco, está Titova, o Zica com 18 também. Quarto lugar é Zeco, Espanha e São Marino, Arnedo e Fiorentino com 10 pontos. E em última, França, Argentei com 8. Para muitos turistas que nos visitam, a imagem de Portugal está intimamente ligada ao Galo de Barcelos. E claro, ao Galo associa-se, por sua vez, uma lenda. Segundo a lenda, um condenado à morte terá passado por uma igreja ornamentada com um galo e, ao proclamar a sua inocência, alguém terá respondido que, se estivesse de facto inocente, o galo cantaria. Claro está que, para efeitos de lenda, cantou. Este jogo número 5, o jogo em que os apresentadores dos vários países vão dar uma mãozinha aos concorrentes, baseia-se justamente na história do Galo de Barcelos. Ora bem,
O concorrente utiliza uma cama elástica para fazer chegar ao apresentador de cada país um galo de Barcelos incompleto. Cabe ao apresentador completar o galo com três partes que devem ser colocadas por uma determinada ordem. Primeiro a cauda, depois o bico e finalmente uma crista muito, muito especial, como verão mais adiante. Nesta primeira série vamos ter em competição Portugal e França. Para Portugal, como apresentador, o meu colega Hiládio Clima. E cá em baixo temos o Miguel. Pela França vai jogar Georges Belair. E a ambas as equipas, desde já, os nossos votos de boa sorte. Vamos então à primeira série, Portugal e França em competição. Atenção! Cuidado, já agarrou o galo Barcelos, já colocou a cauda. Jorge Pelé reenvia também o seu galo ao concorrente. Hiládio ligeiramente mais avançado, tal como o Miguel. Isto é um jogo de coordenação, o bico já foi colocado e agora sim, a crista de onde sai um fogo de artifício. Prova concluída para Portugal. Jorge Pelé e o concorrente francês ainda às voltas com o galo. Resta apenas colocar a crista. O tempo limite é de um minuto. Prova concluída também para Argentei. Concluída assim a primeira série deste jogo dos apresentadores, um jogo que se baseia na lenda do galo de Barcelos, uma figura de todos nós conhecida e que agora vai chegar ao conhecimento também de todos quantos me veem por essa Europa fora. 25 segundos para a prova de Portugal, 43 para a França, ambos com 3 pontos por terem colocado e bem as 3 partes do galo. Por São Marino, Sílvia Matassa. E por Espanha, Daniel Binder. Atenção! Início desta segunda série. Daniel Binder já com o galo de Barcelos na mão. Sílvia Matassa também a concluir a primeira fase desta prova. Vamos ver qual deles consegue um melhor tempo e vamos ver sobretudo se estas duas equipas conseguem superar os tempos anteriores. Daniel Vindel a terminar a sua prova com o concorrente espanhol, agora que a crista está colocada. E Sílvia Matassa a concluí-la um pouco mais tarde. Daqui a pouco vamos ver os tempos. 27 segundos, 3 pontos para a Espanha, mais 2 segundos que o tempo de Portugal. E para São Marino, 28 segundos para as 3 peças do galo Barcelos na prova de São Marino. Restam ainda a Itália e a Jugoslávia, as duas equipas que vão disputar entre si a terceira e última série. Denis? Atenção! A última série a iniciar-se. Os galos de Barcelos já lá em cima. Por Itália, Feliciana. E pela Jugoslávia, Dutza. As apresentadoras que nesta última série vão dar uma mãozinha aos seus concorrentes. Feliciana já a colocar o bico. A Dutza também, os galos a serem agora reenviados. E para a Itália termina a prova, agora também para a Jugoslávia. Provas realizadas com relativa facilidade por parte de todas as equipas. Vamos saber os últimos resultados parciais. 33 segundos para a aplicação das três partes.
parciales da equipa jugoslava. E 30 segundos de tempo utilizado pela Itália. Em termos de pontuação, isto significa que Portugal está à frente com 6 pontos, 5 pontos para a Espanha, 4 para São Marino, 3 para a Itália, 2 para a Jugoslávia e 1 para a França. Classificação geral. Guimarães à frente ainda com 27 pontos, 21 pontos para Ciciano, 20 pontos para Tito Gaúgice, 15 para Arnedo, 14 para Fiorentino e finalmente 9 para a equipa francesa que vem de Argenteuil. E está agora na altura de falarmos da cidade que vem da República de São Marino, a cidade que é talvez a mais pequena de todas aquelas que aqui está representada. Buonasera. Buonasera. Que puoi dirmi sulla città di San Marino? E su Fiorentino? Fiorentino. Fiorentino, per ordine di grandezza, è il quarto castello della Repubblica di San Marino. È a pochi chilometri dalla capitale, appunto San Marino, ed è sede di insediamenti artigianali, nonché di una fortezza dove sono stati fatti degli scavi archeologici, e una fortezza di un'antica civiltà villanoviana, di un'antica civiltà villanoviana. Grazie e in bocca al lupo. Grazie. Fiorentino é de facto muito pequenina, com poucos habitantes, apesar de tudo, o seu castelo e também os aspectos do seu artesanato merecem bem, pela nossa parte, um olhar atento. Entre Douro e Minho, como sabem, é uma região demarcada, produtora do vinho verde, muito apreciado por todos no estrangeiro, por ser um vinho de fraca graduação, por ser frutado e naturalmente gaseificado. É claro que apesar da sua pouca graduação, deve ser consumido com muita moderação, porque senão as pessoas podem fazer figuras ridículas ou quando muito cómicas, que é o que vai acontecer neste jogo número 6. Cada concorrente, dentro de um grande boneco, tem de atravessar 15 plataformas flutuantes para ir buscar uma garrafa. Adversários das outras equipas puxam a plataforma para tentar provocar a queda ao embriagado, que tem de fazer o mesmo percurso de volta. A classificação é dada pela ordem de chegada e pelo tempo. Tempo limite, 1 minuto e 15 segundos. 6 séries de uma equipa, vamos começar com a Jugoslávia. Atenção, Bernard, on y va. E aqui está o nosso amigo jugoslavo, um bocadinho já desequilibrado, porque como eu disse, o vinho verde, mesmo apesar de ser pouco graduado, deve ser consumido com moderação, porque senão as pessoas sentem o chão a fugir debaixo dos pés, mas ele mesmo assim não desiste, vai buscar outra garrafa, esta é para levar para a Jugoslávia, de certeza, e aí vem o percurso de volta. Muito bem. Apesar de tudo com firmeza e apesar destes sapatões, terminou a prova num belo tempo. A Jugoslávia a recuperar neste jogo número 6, porque fez a prova em 35 segundos. Em prova, a equipa de Arnedo, da Espanha. Atenção! Atenção! Ré! Aí vai o concorrente Arnedo, no primeiro percurso. A caminho da mesa com a garrafinha do vinho verde. Muito bem, Arnedo. Impecável desse primeiro percurso. E agora vamos lá ver se tudo corre bem para Arnedo, que bem precisa levantar a classificação. Está muito cá embaixo. Muito bem, o percurso impecável. Primeira queda. É inevitável. É inevitável. E terminou, quase terminou assim, meio em desequilíbrio a prova, a equipa de Espanha. 38 segundos é o tempo que a Espanha levou a fazer estes dois percursos.
terceira série, disputada pelo Rodrigo Oliveira da equipa de Guimarães. Atenção! Atenção! Ré! Aí vai o Rodrigo. Terceira plataforma, quarta, quinta, sexta, passos firmes, oitava, nona, décima, décima primeira, décima segunda, décima terceira, décima quarta, décima quinta. Está ao pé da garrafa e ele vem volta. Segunda, terceira, quarta. Boa prova, Rodrigo. Firmeza, não há dúvida. A gente do Minho está habituado ao vinho verde. Bravo! Os aplausos e entusiasmo do público a premiar o Rodrigo, que fez uma prova excepcional. 30 segundos. Partida para o concorrente da Fronteira. Bem, sim senhor, boa técnica. Saltou! A primeira queda de Hugo Fronteira. Vai de gatas. Não faz mal, vale tudo. O que ele quer é chegar à garrafinha de vinho verde. Vá, vamos ao bem. Estamos a perder tempo. O tempo está a contar, 1 minuto e 15 segundos. Aqui vai no percurso de volta. Muito convicto neste segundo percurso. Com bastante garbo. Vai terminar. Terminou, não da melhor maneira, mas terminou. 44 segundos, o tempo de prova da equipa da Roteiro da França. Partida para a quinta série, Ciciano, em prova, Itália. Atenção, Bernard. Atenção. Ré. Aí vai o concorrente, Ciciano. Grande velocidade. Uma escorregadela, mas não caiu. Agora, a garrafinha do vinho verde. E ele aí vai. Ah, pois é. Definitivamente não se pode consumir demasiado vinho verde. Para quem não está habituado, o efeito é este. Ciciano, bravo! Acabou a prova, a equipa de Itália. Itália fez a prova em 29 segundos. Um grande aplauso para a equipa italiana, que está à frente de Guimarães um segundo. Mesmo com aquela queda pelo caminho, foi muito bom tempo. 29 segundos para a Itália. Vamos partir para a sexta e última série. Em prova, São Marino. Bernard, onde vai? Atenção. É. In bocca al lupo, San Marino. Muito bem, o primeiro percurso em direção à garrafinha de vinho verde. Aí está o concorrente São Marino. Nós lembramos que o melhor tempo de prova até agora é a Itália com 29 segundos, logo seguida de Guimarães com 30 segundos. E o concorrente São Marino escorregou, mas não caiu. Vai a caminho da meta. Ele está, bravo! Terminamos o sexto jogo. Vamos ver o resultado. Quanto tempo demorou São Marino a fazer a prova? 27 segundos! Um grande aplauso, é o melhor tempo de prova de São Marino. Isto significa que São Marino tem 6 pontos, logo seguida a Itália com 5. A equipa de Guimarães tem 4 pontos, 3 pontos para a Jugoslávia, 2 para a Espanha e 1 para a França. Quadro de classificação geral. À frente continua Guimarães com 31 pontos. Em segundo lugar a Itália, Ciciano, 26. Tito Bolzic com 23. Fiorentino com 20. Em quinto lugar está Arnedo com 17. E em sexto, Arjontei com 10. E vamos chamar a capitã da equipa da Jugoslávia, que vem de, e eu vou dar-me o melhor, Titovo Ucice. E ela chama-se Rujica. Welcome to Guimarães. You have a beautiful name, but
very difficult to pronounce. I think I know the meaning of that. It's a rose. Yes, it's a rose. Ruggitsa, rosa. I'm very happy that we are come for town of youth and sport. Titovo Užice is one of the great industrial and also one of the most beautiful town in Serbia. We send the greatest regards to whole sports Europe from Titovo Užice. Obrigada. Obrigada. Thank you and good luck for your team. Titovo Užice é uma cidade situada no meio da Sérvia, rodeada de belas montanhas. É uma cidade turística com 50 mil habitantes, muito industrializada. Importante durante a Segunda Guerra por ter sido aí formada a primeira República Livre da Sérvia. Nós aqui voltamos às célebres festas nicolinas. Elas iniciam-se aqui em Guimarães a 29 de novembro com a colocação no centro da cidade de um pinheiro que é trazido por estudantes num carro de bois. Aqui os nossos estudantes vão ter que erguer um pinheiro dividido em 10 segmentos. A primeira peça já está colocada no eixo que estamos a ver, pelo que para colocar as outras peças, a rapariga que se encontra junto ao eixo vai ter que ir levantando as que já estiverem colocadas. Conta o tempo para construir na totalidade o pinheiro ou o número de peças colocadas dentro do tempo limite, que é de 2 minutos. Na primeira série, Itália e Espanha. Denis? Atenção, prêt! E particularidade deste jogo é o facto de os concorrentes estarem unidos por uma mesma corda, o que dificulta bastante a situação. Significa que apenas um deles pode chegar, um de cada vez, portanto, pode chegar ao pinheiro. Ambas as equipas com um bom ritmo até agora. Espanha, queremos que com mais peças colocadas do que Itália. O concorrente de Arnedo é de facto muito rápido e este é também um jogo de coordenação entre os vários elementos. Porque para além da rapariga que se encontra junto ao eixo e que tem a dificuldade de cada vez ter que suportar um peso maior, para além também do rapaz que corre, existe um terceiro elemento que vai dando as peças que têm que ir sendo colocadas a par e passo. Espanha tem sensivelmente uma peça por colocar, Itália duas, e têm que ter também muito cuidado para não tropeçar nas cordas respectivas. E Espanha a terminar primeiro a sua prova. A Itália a concluir também a sua prova. 10 peças em 1 minuto e 18 para a Espanha e o mesmo número de peças em 1 minuto e 30 para a Itália. Portanto, melhor prova, de facto, por parte da equipa de Arnedo. E esta segunda série vai opor São Marino e França. Denis? Atenção! Prêt! Uma ligeira complicação logo de início, com ambos os concorrentes a quererem chegar ao eixo do seu pinheiro e São Marino a conseguir colocar primeiro a peça inicial. São Marino com uma vantagem em relação à equipa que vem de Argentei. O esforço visível, de resto, na cara dos concorrentes. E as raparigas a tentarem suster o peso do pinheiro que vai ficando cada vez maior. É bem provável que São Marino acabe a prova em primeiro lugar. Tem que ser o rapaz a colocar as peças e não a rapariga. O peso começa a ser bastante e as raparigas dão disso sinais evidentes. Falta apenas uma peça
a ambas as equipas. Estamos em crer que se o pinheiro de São Marino, entretanto, não se desmantelar, São Marino vai, de facto, acabar a prova primeiro. E pronto, resta apenas completar a prova. A equipa de Argentei, o concorrente está desapontado porque, com toda a confusão, o seu concorrente opositor de São Marino esqueceu-se que teria que regressar para lhe permitir a ele ir até ao eixo do Pinheiro. Vamos saber os tempos. 1 minuto e 31 para as 10 peças colocadas por São Marino. 1 minuto e 37, o tempo realizado pela França para o mesmo número de peças. Vamos dar, portanto, início à última série com Portugal e Jugoslávia em competição. Denis? Atenção, prêt! É o Fausto a correr para tentar colocar rapidamente as peças. Eles têm que ter muito cuidado para não tropeçar nas suas próprias cordas. Cuidado, Fausto. O pinheiro vai crescendo. Um ritmo muito equiparado entre estas duas equipas, de resto, sérias concorrentes a uma boa classificação. E os esforços muito bem coordenados na equipa de Guimarães. E eu quero ouvir o público a puxar pelo Fausto. Há ali um ligeiro impasse. Faltam duas peças a ambas as equipas. Jugoslávia em 1 minuto e 52 e Portugal em 1 minuto e 56, ambas a colocarem as 10 partes do seu pinheiro, os 10 segmentos. Isto significa que em termos de pontuação, Espanha ficou à frente com 6 pontos, Itália com 5, São Marino com 4, França com 3, a Jugoslávia com 2 e Portugal com 1 ponto. O público a manifestar-se, bom. Vamos ver como estamos em termos de classificação geral. Guimarães continua à frente com 32 pontos. Cinciano apenas com 1 de diferença em segundo lugar. Titovo Ujice com 25 pontos em terceiro lugar. Quarto lugar para Fiorentino com 24 pontos, 23 para Arnedo. E finalmente 13 pontos para Argentei. Assim estamos, portanto, de classificações, findo o sétimo jogo. A história da lendária Rainha do Douro. 2004, com a magnífica interpretação de Filomena Gonçalves. Nós arranjamos um exército de peso da régua até Foscoa. O povo está com a senhora, dona Tereza. Estas terras foram criadas por Deus para produzir vinho e não para derramar sangue. A Ferreirinha, de segunda a sexta-feira à noite, na RTP Memória. Um novo olhar.
Guimarães a liderar neste momento a classificação, é apenas natural que chamemos aqui o capitão da equipa, o Fausto. Boa noite. Olá, Fausto. Bom, nós temos falado aqui das várias cidades que estão representadas nesta 7ª edição dos Jogos. Sobre Guimarães já várias coisas se disseram ao longo da noite. Não sei se há mais alguma coisa a acrescentar. Sim, é uma cidade histórica, cultural, turística e industrial. É preciso e é importante que a cidade de Guimarães, que é a cidade com... uma cidade com uma população mais jovem da Europa, consiga conciliar estas 4 vertentes. Acabámos de ver um pequenino filme sobre Guimarães e sobre a equipa de Guimarães. Neste momento, no jogo número 8, não podíamos deixar de homenagear esse grande gênio, aquele que é considerado o primeiro autor teatral português, Gil Vicente. Gil Vicente, como sabem, nasceu em Guimarães, era ourives de profissão, todos se lembram da beleza de ourivesaria que é a Custódia de Belém, e nasceu em Guimarães por volta do ano de 1465. Uma das suas obras muito conhecidas é a Trilogia das Barcas, que nos fala da Barca do Céu, da Barca do Purgatório e da Barca do Inferno. É baseado nisto que nós concebemos este jogo. É claro que a Barca do Inferno vai ter mais gente. Vai ter lá dentro 3 adversários. A do Purgatório vai ter 2 e a do Céu, infelizmente, vai ter menos gente. Tem 1 pessoa. É a menos pesada. Os concorrentes primeiro lançam-se à água e têm de alcançar bolas numeradas, como estão a ver da imagem, de 1 a 3. Depois colocam-nas nas barcas correspondentes. A mais pesada é, claro, obviamente, a do inferno, a mais leve a do céu. O que chegar primeiro ganha. 2 séries de 3 equipas. Vamos começar, o tempo limite é 2 minutos e 30 segundos. E 30 segundos estão a postos de equipas da Espanha, de Portugal e da Jugoslávia. É o Miguel Costa que se vai lançar à água. Atenção, Bernard, on y va! Atenção, vem! Espanha, Portugal, Jugoslávia, lançam-se à água. Miguel, força! O primeiro que chegar é o que apanha a bola numerada com 1, que corresponde à barca menos pesada. É a Espanha que conseguiu apanhar o número 1, que seria para a barca branca. Mas, entretanto, o Miguel já vai remar, já vai puxar a barca. É a mais pesada, tem lá 3 adversários. França, Itália e São Marino. Vai ter mais dificuldade em chegar à meta. É claro que a Espanha vai ali muito feliz a puxar apenas um concorrente que nem sequer oferece resistência. É o concorrente da Itália, que nós lembramos está em segundo lugar. Se calhar é por isso que ele não oferece resistência, para que a Espanha suba e o concorrente português seja menos classificado nesta primeira série do jogo número 8. O Jugoslávia chegou em segundo lugar e o nosso amigo Miguel Costa está ali a puxar a barca do inferno com muito esforço. Não faz mal, Miguel, há mais gente que vai para o inferno do que para o céu. Um grande aplauso para os 3 concorrentes desta primeira série. A Espanha fez a prova em 53 segundos. 1 minuto e 16 segundos para a equipa de Guimarães e 1 minuto e 4 segundos para a Jugoslávia. Tudo opostos para a segunda série, disputada pela França, São Marino e Itália. Atenção! Atenção, prêt! Aí vão eles! Como sabem, na trilogia das barcas, a sentença já estava dada. Aqui, ela não é definitiva. Os concorrentes têm possibilidade de ir para o céu. O primeiro que chegar e apanhar a bola numerada com 1 é o que vai para o céu. Os outros, coitados, sujeitam-se um ao purgatório, outro ao inferno. São Marino vai para a barca do purgatório.
a França e a Itália, com mais dificuldades, claro, porque têm de usar três adversários lá dentro, que remam no sentido contrário. Os nossos portugueses que estão como adversários são o Rodrigo e o Lázaro. A França calhou-lhe o inferno, e é realmente um inferno para o concorrente. E é claro que a Itália chegou em primeiro lugar. O que significa um grande avanço no quadro da classificação geral, como iremos ter a oportunidade de ver dentro de momentos. Segundo a chegar São Marino, terceiro a França. 1 minuto e 18 segundos para a França. 1 minuto e 14 segundos para São Marino. 1 minuto e 7 segundos para a equipa de Itália. Nos parciais, 6 pontos para a Espanha, 5 pontos para a Jugoslávia, 4 para a Itália, 3 para São Marino, 2 para Portugal e 1 para a França. No quadro geral, está neste momento em primeiro lugar Chichiano com 35 pontos, em segundo Guimarães com 34. A diferença é pequena, é apenas 1 ponto, ainda podemos recuperar. Em terceiro lugar está a Jugoslávia de Tito Vojvodica com 30, em quarto Arnese com 29, em quinto lugar Fiorentino de São Marino com 27 e em sexto Argentina da França com 14 pontos. E tendo Guimarães um castelo por ex-libris, lembrámos-nos de reviver hoje aqui danças palacianas. 6 elementos profissionais vão trazer-nos bailado estilizado sobre o primeiro andamento de Carmina Burana de Karl Orff. Convido-os a ver justamente esse bailado. Quando da invasão do reino por tropas de Castela, Dom João I prometeu
em voto solene à Nossa Senhora da Oliveira que, se vencesse a batalha de Aljubarrota, ofereceria à colegiada o seu peso em prata, bem como o espólio do exército castelhano. De facto, assim foi, venceu a batalha e cumpriu a sua promessa. Hoje vamos reconstituir um pouco a história à maneira dos Jogos Sem Fronteiras. Cada concorrente vai ser, a seu modo, uma espécie de Dom João I. O que é que eles vão ter que fazer? Vão ter que correr para a tenda que ali vemos, recolher o máximo de objetos possível e transportá-los a fim de que possa ser efetuada mais tarde uma pesagem com uma balança que também temos aqui em cenário. Vamos depois ver qual é a equipa que sai melhor neste jogo, Denis ou Pacomossi. Partida dos concorrentes, os sacos a serem cheios da melhor forma possível. Há que escolher também objetos, já que nem todos eles são válidos. E reina, de facto, uma grande confusão dentro daquela tenda. Uma confusão provavelmente semelhante, embora menos sangrenta, àquela que reinava em Aljubarrota. O público a puxar por Guimarães. Estamos em jogos decisivos, estamos já nos últimos dois jogos da noite. Os objetos que não forem de prata não são contados para efeitos de classificação. Há também que dizer que o primeiro a chegar tem um bónus equivalente a 10 quilos, o segundo equivalente a 5 quilos e o terceiro a 2 quilos. Aí vão as equipas, São Marino vai chegar primeiro. Alguns objetos ficam pelo caminho. O concorrente Guimarães também já chegou à meta. É agora a vez de Arnedo, de Itália e, por último, da França. A França que vai muito, muito carregada. O tempo limite para este jogo é de 2 minutos. Eles partiram todos à uma, como se costuma dizer. Vamos ver quem é que vai vencer esta difícil Aljubarrota. Começa a pesagem e começa, estamos em querer por São Marino. São Marino que de resto foi a primeira equipa a chegar e que por isso vai receber um bónus no equivalente ao peso de 10 quilos. Quilos de bónus para o segundo concorrente a chegar. Os juízes e os árbitros internacionais, de resto, velam pela normalidade de todo o processo. Daqui a pouco vamos saber quem conseguiu realizar melhor tempo e melhor prova. Para São Marino, 33 para a Jugoslávia, 26 quilos para a Espanha,
19 para Portugal e também 36 quilos para a França. Portanto, a França empatada com a São Marino. Isto significa que em termos de pontos, a Itália ficou com 6 pontos, São Marino com 5, Iseco com a França, 3 pontos para a Jugoslávia, 2 para a Espanha e 1 para Portugal. Vamos ver como fica a classificação geral. Chichiano a liderar com 41 pontos, 35 logo a seguir para Guimarães, que se encontra em segundo lugar. Tito Vujicic com 33 pontos, 32 para Fiorentino em quarto lugar, 31 para Arnedo e 19 para Argentei. E nada está efetivamente perdido, como disse Ana do Carmo, porque neste jogo final, música e desporto, a pontuação é a dobrar, como sabem. Os concorrentes vão ter de responder à pergunta quem é o intérprete, o autor, o compositor ou o nome do filme e depois vão ter de fazer uma prova desportiva. Eu vou pedir ao árbitro internacional, ao Denis Pathieu, que me faça chegar à mão o subscrito onde estão as perguntas. Merci, Denis, que eu vou abrir. As provas desportivas são fáceis. Primeiro os concorrentes lançam-se à água, numa prancha, chegam à margem e depois fazem a tradicional corrida de sacos, tradicional em São Torquato, que fica aqui próximo de Guimarães. Só que no saco vai estar um manequim. Digamos que é uma homenagem à indústria têxtil e de confecção. Como sabem, os grandes costureiros da Europa vêm aqui fazer a confecção dos seus modelos. Vou sim agora abrir o envelope para fazer a primeira pergunta neste jogo que é disputado em 5 séries. E aqui estão as perguntas. A primeira pergunta é: qual é o nome do intérprete ou do grupo? Quem responder acertadamente tem 3 bónus. Quem errar tem uma penalização de menos 3 bónus, para além da pontuação, que neste jogo é: o primeiro a chegar tem 9 pontos, o segundo 8, por aí fora, e o último 4. Portanto, vamos para a primeira pergunta da primeira série. Quel est le nom de l'interprète ou du groupe? The name of the singer or group? O nome do intérprete ou do grupo? Atenção, vamos começar. Música. Aqui estão. Aí a França, a Itália, a Jugoslávia, a Espanha, Portugal, São Marino. Por Portugal é a Carla Lemos que faz esta primeira série. Estão na prancha, atravessam a piscina. Quando chegarem à margem, têm de se meter no saco com o manequim e fazer uma simples corrida de sacos até acionarem o botão eletrónico que dá a ordem de chegada. A Espanha chegou, já está dentro do seu saco, seguida da Jugoslávia e de São Marino. Vem aí a Itália em quarto lugar. A Espanha, São Marino, segundo, Espanha, primeiro, São Marino, segundo, Jugoslávia, terceiro, Itália, quarto. E eu não sei o que aconteceu à nossa concorrente de Guimarães, à Carla Lemos. Ela aí vem agora ligeira, ligeiríssima, ligeiríssima. Vamos ver o quadro eletrónico que nos dá a ordem de chegada. Primeiro, a Espanha. Eu vou fazer a pergunta à Espanha. Quem é o intérprete ou o grupo Espanha? ¿Quién es el intérprete? ¿Vos pons? No, no es vos pons. Me diz, lo siento. Em segundo lugar chegou São Marino. São Marino. Vamos a São Marino. São Marino. Nos conoce. Não. Terceiro lugar. Terceiro lugar. Jugoslávia, lá de... Jugoslávia, aqui ao meu lado. Jugoslávia. The name of the singer. No. I'm sorry. Quarto lugar. Em quarto lugar, a Itália. A Itália, Itália, per favore. Emily Jones. Não, não é. Em quinto lugar. Está difícil. Em quinto lugar, chegou a França. Em quinto lugar, perdão. A França.
Não vejo daqui o quadro? França! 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 Mesmo aqui no fundo. France, que é o nome da é poeta. Não! Bom, agora vamos dar uma possibilidade... A Portugal! À equipa que chegou em último lugar. Vamos lá ver, Guimarães, qual é o nome do intérprete? 49 Hours. Não! Lamento, são todas as equipas penalizadas com menos 3 bónus. Vamos ver o quadro. Hiládio, isto significa que Espanha fica com 6 pontos, São Marino com 5, Jugoslávia com 4, Itália com 3, a França com 2 e Portugal com 1 ponto. Ora bom, eu agora vou dar o resultado. Eram os Black Box. E vamos para a segunda série e o que se pede é o nome do filme. Quel est le titre du film? The name of the film. Atenção, música! Nesta segunda série temos o Guimarães, o Marco Rodrigues. Aqui está a primeira prova desportiva. Corrida de prensa. Pressa, Marco. De qualquer maneira, mesmo que não responda certo à pergunta, vale a pena chegar em primeiro lugar porque tem 9 pontos. A Itália aí vem também a chegar em primeiro lugar. A Itália chegou em primeiro lugar, seguida da Jugoslávia, da Espanha, de Portugal, São Marino. Vamos ver o resultado do quadro. Em primeiro lugar chegou a Itália e em segundo a Jugoslávia. Itália, concorrente italiano. Il nome del film, per favore. Mi dispiace, non lo so. A me mi dispiace anche. Então em segundo lugar chegou a Jugoslávia. The name of the film, please. New York, New York. No, New York, New York. Em terceiro lugar chegou... A Espanha. A Espanha, Espanha. A ver, Arnedo, ¿cómo se llama la película? 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Cabaret. No, cabaret. A seguir, Portugal. Portugal, ¿cómo es que se llama el filme? Es fácil. Frank Hill. ¿Cómo? ¿Cómo? Frank Hill. No, Frank Hill. Sex. Em quinto lugar, a República de São Marino. San Marino. Como se chama o filme? Guarda a cama. 1, 2, 3, 4, 5. Love, love. Love, love. No, it's a beautiful name, love, love, mas não c'è. E finalmente... Então a França. A França. Vamos correr para o lado lá. Voilà la France. Quel est le nom? Quel est le nom du film? Je ne sais pas. Vous ne savez pas, mais je vais vous dire, c'est Funny Girl. E pronto, todas as equipas penalizadas com menos 3 bónus. Isto significa que em termos de pontuação, Espanha continua apesar de tudo à frente com 10 pontos, a Jugoslávia com 9 e Zeco com a Itália, depois São Marino com 7, Portugal com 4 e França com 3. Vamos então para a terceira série. A pergunta que se faz neste momento é qual é o nome do intérprete ou do grupo? Quel est le nom de l'interprète ou du groupe? The name of the singer or group? Atenção, música! Música!
I'm so young and you're so old. Yes, my darling, I've been told. I don't care just what they say. Todos lançaram em cima da prancha. É o Rodrigo Oliveira que está a fazer a prova por Guimarães. A Espanha vem à frente, destacada logo seguida da Itália. A concorrente italiana perdeu a prancha e ela aí vem já dentro do saco, seguido o concorrente Arnedo. Passinhos curtos, mas ligeira, a Itália a fazer uma ótima prova. Itália, primeiro lugar! E primeiro lugar a Itália. Os concorrentes todos a chegar à meta. Reina a grande confusão aqui no público que está a assistir. Cada um diz o nome do intérprete, mas nenhum acerta. Bom, vamos ver quem é que chegou em primeiro. Efetivamente a Itália, Eládio. Efetivamente a Itália. Itália. Itália, como se chama l'interprete? Dai, l'interprete Polanca. Ah, Itália. Bravo, Itália. Si chiama Polanca. Esta é uma extraordinária manifestação de alegria da concorrente italiana. Me abraçou e eu tive muito gosto nisso e que me molhou. Acertou, tem mais 3 bónus. A Itália está efetivamente a assegurar o primeiro lugar desta 7ª emissão de Jogos Sem Fronteiras, realizada aqui em Guimarães, com este extraordinário público que está a assistir. Vamos continuar. 21 pontos nesta série que deram direito a lágrimas, mas apesar de tudo naturais. Depois 18 pontos para a Espanha, 16 para a Jugoslávia, 11 para São Marino e 9 execo para a França e Portugal. Bom, vamos para a 4ª série. E o que se pede é qual é o nome do compositor ou o título da obra. Attention les concurrents, quel est le nom du compositeur ou le titre de l'œuvre? Attention, attention, musique! É o concorrente da equipa de Guimarães que vem à frente, bem lançado. Força, Miguel! Força, Miguel! O Miguel a chegar em primeiro lugar e o público a aplaudir. Força, Miguel! É só mais um bocadinho. Vamos chegar em primeiro lugar. Vá, estamos todos a torcer por ti. Bravo! Primeiro lugar, já ninguém tira nesta 4ª série à equipa de Guimarães. Aí vem a concorrente Arnedo. Arnedo, um aplauso para Arnedo que chegou em último lugar, mas chegou. Portanto, vamos esperar pelo quadro e temos em primeiro lugar a equipa de Portugal. Miguel, qual é o nome do compositor? Beethoven. Beethoven! 12 pontos nesta 4ª série para a equipa de Guimarães. Ana, por favor, podes ler o quadro. Isto significa que, apesar da Itália continuar à frente com 29 pontos, Portugal subiu claro a sua pontuação. A Jugoslávia tem 23, Portugal subiu para 21, 19 pontos depois para Arnedo,
francês para São Marino e 15 para a França. Bom, ainda nada está perdido. Vamos para a quinta e última série deste último jogo. É a Celeste Marques que vai concorrer pela equipa de Guimarães. A pergunta que se faz é a seguinte. Qual é o nome do intérprete ou do grupo? É fácil. Quel est le nom de l'interprète ou du groupe? Atenção, música! Na prancha, Celeste Marques, vamos remar. Itália e França a par. A Itália e a França, numa corrida, a Stoiber carregaram o botão quase ao mesmo tempo. São Marino em terceiro lugar. Em quarto lugar, chegou a nossa concorrente Guimarães. Atenção, eu tenho uma notícia. A França ficou eliminada nesta prova porque o manequim estava fora do saco. Je regrette la France, mais on vient de me dire que vous êtes éliminé parce que le mannequin n'était pas dans le sac. Vamos esperar o resultado. Em primeiro lugar, portanto, deve ter chegado, se não estamos em erro, a Itália. Em primeiro lugar, chegou a Itália, efetivamente. Itália. Stevie Wonder. Bravo. Senhores espectadores, aqui presentes no campo de São Mamede, não há dúvida que neste final desta sétima emissão de Jogos Sem Fronteiras, numa luta renhidíssima, em que a equipa de Guimarães deu tudo por tudo, a grande vencedora é a equipa da Itália! Itália que ficou nesta série com 41 pontos, logo seguida da Jugoslávia e de Portugal com 28, 25 para a Espanha, 24 para São Marino e 19 para a França. Quadro da classificação geral. 6 pontos para a Espanha, 12 para a Itália, 10 para Portugal, 10 também para a Jugoslávia, 4 pontos para São Marino e 2 pontos para a França. Vamos confirmar aquilo que eu vos disse. A vencedora da sétima emissão de Jogos Sem Fronteiras 1990, realizada em Guimarães, é... Tiziano! Com 53 pontos. Em segundo lugar, com Guimarães. 8, com 8 pontos de diferença, a equipa de Guimarães. Com 43 pontos temos ainda Titovo Ujice, 37 pontos para Arnedo, 36 para Fiorentino e 21 Ciciano, para Argentino. Per favore, qui, la squadra de Ciciano, qui per favore. E todas as equipas, eu peço a todas as equipas que venham aqui, el capo de la squadra de Ciciano, é o Sr. Presidente da Câmara de Guimarães, Dr. António Magalhães, que vai oferecer o troféu à equipa vencedora desta sétima emissão. E temos também... Aguarda um pouco. O Vice-Presidente da Câmara, Dr. Orlando Coelho, vai oferecer simbolicamente a cantarinha dos namorados também à equipa vencedora. Parabéns a todos os que participaram, não há vencidos nem vencedores. Um aplauso do público para Ciciano e um muito especial para a equipa de Guimarães.
Aqui já passa da meia-noite. Há 862 anos, aqui nasceu Portugal. Vamos todos os que estamos aqui presentes associar-nos a esta homenagem com os nossos colegas das televisões, o Daniel, a Maria Isabel, a Ana Isabel, a Silvia Batata, a Dutza, o Paulo Cherno, falta a Feliciana, a Marion Jardim também e o Jorge Belé. Vamos associar-nos a esta comemoração do primeiro dia de Portugal.